Fala galera, eu vou Drufuzari com mais um vídeo pra vocês. Como é que vocês estão? Espero que todos vocês estejam maravilhosamente bem. Hoje vamos falar sobre o live action de One Piece. Foi revelado os atores que vão interpretar os nossos chapéus de palha. Eu vou falar um pouquinho de cada um deles. Muito curioso, estou ansioso para esse live action. Sou sincero, sempre falo pra vocês, eu sou sempre pé atrás, sempre cético com adaptações, principalmente as que envolvem poderes, tá bom? Adaptações com espadas, como a de samurais, Rurouni Kenshin é muito boa. São um pouco mais simples de se conduzir. Eu não sei se vai ficar bom ou não, tá bom? Sempre espero o melhor, sempre quero que fique ótimo e muito bom. E vou acompanhar com toda certeza. Então torço que dê muito bom. O primeiro episódio vai ser intitulado Romance Dawn. Pra quem não sabe, vai ser o roteiro do Matt Holmes e do Steve Maeda. Que além de roteirista, ele é produtor executivo do Arquivo X. Uma das minhas séries favoritas. O que acontece aqui? Teve um suposto vazamento. Não sei se é verdade isso, espero que não. Mas teve um suposto vazamento de como seria esses primeiros episódios. E nele surgiria o Kong. Eu torci um pouquinho o nariz quanto a isso. Eu espero que seja fake. Acho que é fake, tá bom? Como é que vai pôr o Kong? O Kong apareceu meia vez, nenhuma, em One Piece. Vai pôr o Kong na live. Vamos lá. Vocês tinham falado inicialmente que os personagens iam ser respectivamente cada um dos seus países. E sabemos que o Luffy, vamos começar falando do Lufão, é brasileiro, ele é RuerueBR. E escolheram o Nyack Godoy. Eu gostei do garoto, bem empolgado, parece realmente o Luffy, pelo menos na empolgação, a voz bem similar. Hello everyone, my name is Nyack Godoy Castro. Nyack Godoy, ele é mexicano. Não tenho problema nenhum quanto à escolha desse ator. Eu tenho um pouco de problema em como eles, os gringos, veem os brasileiros. Dos Estados Unidos pra baixo, todo mundo é latino. Todo mundo. Inclusive, a maioria acha que no Brasil se fala espanhol. Eu duvido você que nunca jogou um jogo aí e tem um personagem brasileiro, só que o personagem fala em espanhol. Então, somos um pouco ignorados quanto a isso. Mas até aí, tudo bem. O que eu torço um pouquinho nariz é realmente isso de considerar todo mundo latino. E eu falei isso já em alguma live minha, que eles iam pegar um ator mexicano pra ser. Então eu acabei acertando. Eu gostei do Nyack Godoy, gostei da energia do garoto. Já o Maken Yu como Zoro. Hi, it's Maken Yu. Adorei essa imagem. O Zoro estiloso pra caramba. Eu vou falar pra vocês que eu não conheço muito dos trabalhos desses atores. Estou indo apenas pela similaridade, pela energia que eles passaram na apresentação. Maken Yu como Zoro. Eu gostei, já curti também que eles já começou a criar uma rixa ali com o ator do Sanji, porque ele marcou todos os atores e não marcou o ator do Sanji. Então isso é muito legal ver que eles estão engajados em trazer toda essa rivalidade que esses personagens já têm. Emily Rudd como Nami. My name is Emily Rudd. Rapaz, quem poderia imaginar que a garota do meme 1010, quem nunca viu esse meme aí? Bonita pra caramba. Ela, eu achei que combinou muito com a personagem, porque ela já tem um olhão bem grande, assim, bem parecido realmente com o que lembra, né? No anime, no mangá, a Nami já tem um olho bem grande. Eu adorei a Emily Rudd. Ela e o ator do Usopp, que eu já vou falar, são os que eu mais gostei, assim, de compatibilidade visual com o personagem. Então, fiquei bastante feliz pela escolha dela com a Nami. Vamos ver a atuação, como vai se sair. O Jacob Gibson como Usopp. The pirates, they're coming! Yes, yes! Uma energia total, ele mega empolgado. Eu prefiro o Adrian. Sabe o que é o Adrian? O Adrian é o dublador do Usopp. Vou contar uma história pra... Mano, tem várias. O Adrian, ele é maluco. Ele é doido. A gente foi viajar uma vez, a gente saiu pra almoçar. Cara, ele vai de cosplay do Usopp. Juro pra você, a gente vai no restaurante, ele vai gravar o One Piece. O Glauco deve contar isso nas lives, pode perguntar pra ele. O Glauco é o dublador do Zoro. Ele vai gravar, ele vai na Unidub, no estúdio de dublagem, ele vai de cosplay do Usopp, cara. Ele é muito doido, ele ama esse personagem. Mas legal, né? Isso que é legal. Eu acho que a dublagem de One Piece atual é maravilhosa porque as pessoas são muito engajadas com ela. E aqui esses atores também parecem realmente gostarem da série. Não são apenas interpretações. Eles demonstram, pelo menos o Jacob Gibson como Usopp, ele tá vibrante e tal. Então espero que ele passe realmente essa energia no papel.
Não sei se ele vai manter os seus, as suas tranças, porque de trança ele também parece bastante o Yasop, né? Que é o pai do Sop. Dá pra interpretar os dois papéis aí, se colocar um efeito pra envelhecer ele. Gostei bastante da escolha desse personagem. Ele e a Emily Rudd, sem dúvidas, foram os dois que eu mais gostei. Temos o Tess Skyler como Sanji. My name is Tess Skyler. Temos que ver como é que vai ficar ele de cabelo. Será que ele vai usar uma peruca? Vai deixar o cabelo crescer? É um personagem que é muito legal, talvez combine com a interpretação desse ator. Pelo menos o Sanji, ele é bonitão, ele é cavalheiresco, ele é um gentleman, convenhamos. E talvez esse ator aí consiga realmente trazer tudo isso à tona. Eu estou bastante curioso para ver a interação dele com o Mark New como o Zoro. Então, galera, assim, vão ser 10 episódios desse live action. Como eu disse, sou cético, não vou mentir para vocês. Estou mega empolgado, mega hypado. É One Piece, eu amo One Piece. Com toda a minha ferrenha vontade de fã, eu espero que dê certo. Estou empolgado para que fique bom. Já tem umas imagens aí que vazaram do navio, já está feito. Vamos ver como é que vai sair. One Piece é aquela coisa, é extremamente complicado de se adaptar por conta dos poderes, principalmente do nosso querido Lufão, porque pode acabar ficando uma coisa um tanto quanto cafona, dependendo de como eles usarem os efeitos especiais, mas tudo pode ser contornado e sabemos que os episódios vão ser injetados de muito dinheiro, uma produção em alto volume de grana sendo injetado para que tudo dê certo e fique muito bom e bonito. Também espero que se mantenham no mesmo caminho dos roteiros originais de Eiichiro Oda, tá bom? Que não tenha tanta coisa mudando, que não descaracterizem a obra e tragam realmente essa sensação de aventura, de descoberta, com mensagens sempre positivas para as pessoas. One Piece é maravilhoso e eu espero que tudo dê certo. Também quero saber quem vai ser o próximo cast aí de atores a integrar o elenco dessa série. É sempre importante pensar que live actions não vem para substituir nenhuma obra. Assim como o anime não substitui o mangá e vice-versa, são mídias completamente novas que devem ser apreciadas com a mente aberta. É uma adaptação. Então, eu realmente quero ver como vai ser adaptado esse início. Quem vai ser o Shanks? Tomara que não tenha o Kong. Se realmente tiver o Kong, aí eu já não sei porque. Já acho meio duvidoso a escolha de colocar um Kong. Quando você tem Sengoku, você tem o próprio Smoker que você pode adicionar no começo, o Garp. Então você tem outros marinheiros mais relevantes do que o Kong, que não sei. Não, bom, mas sei lá, é mentira isso aí, não vai aparecer não. Pode ter fé. Tem o Shanks. Vamos ver, vão ser 10 episódios, então talvez as coisas sejam um pouco corridas demais. Sabemos que o One Piece é quase 300... Quem nunca indicou aí para um amigo, falou, não, você vai assistir 300 episódios, aí fica bom. Como é que você indica série assim pro teu amigo? Falou, assiste aí o anime do Pirata que Estica. Assiste um 300 episódios e começa a ficar bom. Aqui são 10 episódios, vai ser muita coisa compactada. Vai ser toda a parte do East Blue, porque já tem diversos personagens avançados. Praticamente quase toda a tripulação pré-time skip. Não temos ainda o Brook, que não sabemos se vai participar ou não. Creio que não, por ser romance down também. Pode ser que nem seja adaptado diretamente do canon e pegue alguma coisa das prequelas. Romance Dawn versão 1 e 2, que é aquela série que surgiu antes. Apesar que ali não tínhamos a tripulação dos Chapéus de Palha. Mas a história pode servir de base para a criação desse novo live action. E com isso eles consigam compactar, trazendo os personagens da série principal. Mas tendo uma história muito mais enxuta, bem acopladinha assim, porque é um one shot, é um volume único. Se você não leu, eu ainda recomendo você ler, porque tem muita coisa legal ali acontecendo, várias referências que são usadas atualmente. Para quem não sabe, a exemplo, o Garp surge como uma versão meio que rei dos piratas, ele que dá a fruta pro Luffy, então muda muita coisa. Acho que vão manter o Luffy realmente ganhando do Shanks esse poder, mas pode ser usado o conceito dessas histórias das prequelas e trazendo o Chapéu de Palha, trazendo uma história completamente nova, colocando um vilão novo, não necessariamente um que já apareceu, tá bom? E aí, eu pergunto pra vocês, meus amigos, vamos fazer uma enquete aqui. Vocês estão ansiosos? O que vocês querem e não querem que aconteça na série da Netflix? Vocês gostaram dos atores?
quais são os seus preferidos? Quais você acham que caiu bem com os papéis dos personagens? Eu gostei das escolhas realmente por conta da energia da galera. O molecada tá a mil e eu acho que vão dar o sangue realmente pra incorporarem nas suas interpretações esses personagens maravilhosos. É isso. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Valeu, fui.